Representando o Brasil nesse desafio internacional. E agora, para representar a XNL, Explosão Nacional de Lucha, diretamente do Chile, ele, Bruno Nitro! Subindo ao ringue, Bruno Nitro, na Explosão Nacional de Lucha, equipe chilena, na sua internacional aqui na Restauração Flores, em desafio internacional, já vão os dois ali querendo te pegar, hein? Jamais os dois querendo te pegar e tá valendo, olha que o Russo autoriza. É Brasil contra Chile, desafio internacional aqui no ringue da BWF na Restauração Flores. O Sônico aí, personagem mascarado, representando a BWF, o Brasil. E aí, ó, de calças amarelas, Bruno Nitro, representando a XML, Explosão Nacional de Lucha, diretamente do Chile. E aí, ó, parece que a galera não gostou muito desse chileno, né? Não preciso dizer muita coisa, parece que a galera não gostou. E aí, ó, Bruno Nitro, Bruno Nitro histórico, Sônico de calças azuis, Bruno Nitro de calças amarelas, opa! E já foi pra cima do Sônico, Bruno Nitro. Com maior desdém já derruba ali seu adversário, tentando mostrar a técnica superior ali do Bruno Nitro. E agora o Sônico vai tentando novamente, vai estudando ali. O que que vai fazer? Ele já conseguiu o Bruno Nitro pegar e olha o tapa. Olha o tapa ali, já recebeu bem. Vai de novo ali, conseguiu escapar. E agora, opa, não conseguiu. Sônico não conseguiu derrubar. E agora vai tentar de novo, vai tentar de novo. Não conseguiu. E agora olha ali o tapa que ele deu ali, falando pra ele tentar de novo. Pra tentar de novo agora e... Opa! Agora sim, hein? Agora sim conseguiu o Sônico. Encaixou o balão ali, o Sônico pra cima de Bruno. E agora Bruno entra ali, o que que vai fazer? Ele tentou ali o Sônico, uma tesoura, acabou se enrolando. Prato cheio pro Bruno, ele vai fechamento. É um, é dois. E opa, não saiu ali em cima da hora do Sônico. Quase que dá Chile nesse desafio internacional. E agora o Bruno Nitro novamente dominando para cima ali do Sônico. Dominando completamente, manda o Sônico agora para as cordas. Volta o Sônico, escapou novamente no topline. E agora vai encaixar a tesoura ali, o Sônico! Conseguiu encaixar a tesoura! E agora vai de novo, vai tentando novamente. Vai tentando, mas conseguiu ali reverter o Bruno. E agora o Sônico caindo no chão. Levantado ali pelo Bruno Nitro, ele vai prendendo os braços ali do Sonic, olha, olha a chave que ele vai aplicando ali, ó. Vai aplicando ali, tem 7 segundos pra largar. Vai aproveitando muito bem o tempo. Conhece as regras da luta livre aí? O Sonic conhece também as regras da luta livre brasileira aí, o Bruno Nitro. E lá vai ele novamente pra cima do Sonic. Sonic em situação perigosa, de forma. Encurralado ali, ó. Encolado pelo Bruno Nitro, os dois ali tentando fazer alguma coisa, o que está acontecendo? Contagem de tempo, né? E agora lá vai o Bruno Nitro novamente, ó, jogou ali pro solo, vai tentar fechar ele de novo. É um, é dois, e opa, conseguiu sair novamente o Sônico. Já por duas vezes quase perde o combate ali o Sônico, hein? Quase que o Sônico perde o combate ali, hein?
E agora vai levantar. Que isso? O que, que o Bruno vai fazer? Vai levantar ali. Vai levantar. O Bruno conseguiu escapar o Sônico. Conseguiu escapar o Sônico. Foi jogado agora no balão. O Sônico no limbo vai de novo. Mais um balão pra cima do Sônico. E agora o Sônico vai pra cima ali, mas levou uma cotovelada ali na área do estômago. E agora vai mandando pra fora o Sônico. Bruno Nitro em cima do ringue. E o Sônico do lado de fora. E agora ele se lança. Você vê ali o salto que ele deu pra cima do Sônico. Girando ali no ar. Pra cima do Sônico, um lindo salto. E agora ele vai dominando. Do lado de fora vai dominando pra cima do Sônico. E olha ali o tapa, ó, no meio da plateia. No meio da plateia, galera acompanhando a ação bem de pertinho ali, ó. E agora, o Sônico ali levanta pior. Tomando vários tapas ali no Bruno. Nesse desafio internacional Brasil contra Chile. Bruno Nitro, da XML, Explosão Nacional de Lucha. Contra o Sônico, da WWF, da Cinematic Federation. E agora, ó, você vai vendo ali a reação do Sônico. Conseguiu mandar de testa ali no poste. Agora vai tentando recuperar o Sônico. Vai tentando. Olha que tapa. Mas que tapa, hein? E o Islã ali no chão. E o Islã ali no chão. Situação complicadíssima. Agora pro Domingo. Ali de pé, olhando para baixo. Superior no momento ali o Sônico. O que, que vai fazer o Sônico? Vai saltar também. Saltou e saltou na tesoura. Saltou na tesoura ali pra cima do Bruno. Olha ali o que, que aconteceu. A reação do Sônico chegou e agora o Bruno Nitro vai levando a pior. Bruno Nitro não vai levando a pior não, galera. Se empolgou o Sônico, o que, que é isso? Foi tentar ali o golpe. Opa, quase, hein? Terceira tentativa de fechamento que o Sônico quase perde o combate, hein? Situação complicada. E quem vai fazer aí, ó? Quem vai fazer? Opa! Agora vai pro fechamento. Olha ali o Mano John! Mano John ali, ó! Pra cima do Bruno Nitro! Eles que já se pegaram hoje no programa da WWF na UTV, agora estão tendo agora o seu momento aqui no ringue. Olha lá! O árbitro aí finaliza que acabou o combate. Acaba o combate por desclassificação. A vitória é de Bruno Nitro. Só dar um recadinho pra você, chileninho. Aqui no Brasil não vem tirar uma não. Certo? Aqui é Brasil. Agora, se você quiser lutar comigo, eu boto o meu cinturão lutando com você amanhã aqui. É, Mano John deixando o seu recado aí, ó, pra Bruno Nitro. Será que amanhã a gente vai ter esse combate?